Fazer o famoso check-in na entrada 4 antes de ir pro canto, né, Ju? É. Será que vai ter umas boas? Sim. Aqui tá bem pequeno. Nossa, mas olha só a formação. Quem é que tá causando aqui, velho? Deixa eu ver aqui. Boa, boa, boa. E aí, Tatinha? Então partiu, vamos trombar no valeu, canto, hein? Vamos aí, vou lá buscar a prancha lá. Chama. Valeu, valeu. E aí, Ju, parece que no canto vai ter umas boas, hein? É, tomara, né? Tomara que tenha ainda maior. Ah, com certeza, o canto sempre tinha pra maior. E aí, Guel, partiu? Sim. Vai, vamos ter que ir lá de novo. E aí, Ju, como é que tá as ondas? Tá bom. Vou ficar ali, na direitinha. Tu gosta da direitinha, né? O que vocês estão aprontando aí? É, correr. E essa dancinha aí, Gil? Eu tô filmando, eu vou colocar lá no canal, viu? Vocês dançando essa dancinha escrota. Então, pessoal, tem uma amarelinha, né? Vamos surfar aqui no que tem, tá abrindo algumas pra direita. É o meu lado preferido de surfar, né? Pra direita. Já gosta de uma direitinha, né, Ju? É. E as pessoas só vão ver com o T-back e batida. Uau, quero ver, hein? Bem, hoje meu pai vai filmar, eu vou ficar só na areia, né? Tá de folga hoje, né, Guel? Nas filmagens. Só cantando concha, né? E deixa seu like e se inscreva no nosso canal. E ative o sininho pra dar uma notificação pra não perder o próximo vídeo. E é isso, passe tudo. Boas ondas, Ju. Bate aqui. Consta.
pranchinha. Olha a hora que a neguinha sai da água, de noite. É, porque um dia tem sofá, né? Acostumada a ver água mole. Finalizando a session. Assistir o vídeo. E deixa o like e se inscreva no canal. É isso, né? Rendeu. Gente, eu tô cansada, mas hoje eu não passei frio por causa que eu tenho esse roupão. Ganhou um roupão, né, Ju? É, ganhei um roupão, então é muito bom. Parece que eu nem quase tô na água hoje. Tão quente que ele é. Chama! Chama, Gabriel. Partiu. Na próxima que for, que a gente for...